barulho é esse? Barulho, ruído muito forte. Barulho na tua mente, atrapalhando teus pensamentos, atrapalhando tua agenda, atrapalhando teu dia a dia, atrapalhando você progredir na vida. Você fica estagnado por causa de tanto barulheira na tua vida, na tua mente, não consegue raciocinar direito, não consegue ouvir a voz de Deus. Mas Deus está falando contigo esta tarde. Aquieta-te, varão, varoa de Deus, e sabereis que Ele é o Senhor, que Ele é Deus na tua vida, é Ele que te segura com a destra dele, para que você não pereça, para que as ondas do mar não te afogem, para que o fogo, as chamas não te ardem, para que você pode vencer e sair lá no final, dando glórias a Deus. Você é mais do que vencedor. Glorificado seja